Beleza? Vamos aqui pra fase 5B agora. Vamos lá. Preciso do Mario Tartaruga para poder pegar a rota alternativa daqui. Vou voltar aqui depois. Beleza.
Próximo vídeo a gente faz aqui a 5 do 3. Quando eu conseguir a upgrade lá da tartaruga, eu volto lá na 5B pra poder pegar a outra alternativa. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.